Então foi um jogo em que a gente partiu para ele a saber que tínhamos de conquistar os 3 pontos para firmar e segurar o nosso quarto lugar na tabela classificativa. Encarámos o jogo como todos os outros, sabíamos que não era por ser o último jogo da fase regular que íamos relaxar, e foi assim. A equipa, ao longo do jogo, mostrou o empenho e o trabalho que desenvolveu ao longo da semana, e o resultado acho que é fruto disso. Estávamos numa posição complicada, que era, sabíamos que se a gente ganhasse e o Viseu ganhasse lá em Viseu, o Pinheirense descia, e é sempre uma posição complicada para a equipa da casa, mas isso em nada afetou o que foi o trabalho da nossa equipa, e apenas nos limitámos a cumprir o nosso trabalho e a sermos profissionais, que era conquistar os 3 pontos para ficarmos nos 4 primeiros. E pronto, uma palavra de apreço para o Pinheirense. E desejar-vos uma boa sorte no futuro. Sabíamos que era um jogo extremamente importante para ambas as equipas, para os objetivos que tinham. Tínhamos perspectivado um Pinheirense numa fase inicial a defender umas linhas mais baixas, criando-nos dificuldades para ter situações de finalização e para apostar mais nas transições. Mas julgo que entrámos bem, conseguimos criar situações, ficámos na frente do marcador e a primeira parte fica marcada por atingirmos as 5 faltas muito cedo. Ainda tínhamos 10 minutos para jogar, e acabou por ser depois os últimos 10 minutos da segunda parte totalmente diferentes, em que o Pinheirense depois teve mais bola, tivemos que baixar as linhas e passámos algumas dificuldades. Na segunda parte, totalmente diferente, voltámos a entrar e a manter o nosso ritmo, a nossa intensidade, com o volume do resultado. Sabíamos que o Pinheirense ia ter que subir as suas linhas, tinha que arriscar mais, e nós estamos mais confortáveis assim, e acabámos depois por gerir, acabámos depois por gerir todo o jogo. Felizes por atingirmos, obviamente, os nossos objetivos, que era consolidar o quarto lugar. Felizes, contentes por toda a estrutura, dar os parabéns aos nossos jogadores que foram, cumpriram aquilo que era e aquilo que tínhamos planeado para o jogo. Portanto, vamos agora preparar os playoffs com a melhor serenidade possível, para estarmos a 100%.